Gente, eu me encontro aqui no Shopping Cidade e hoje você vai ver um Natal inusitado. Em tempo de adoração, amor a cachorros, gatos, animais de maneira em geral, você vai ver hoje o Pets Christmas e eu tô aqui com essa Carol, a Carol que faz e acontece no marketing aqui do Shopping da Cidade, para me contar que zoológico de Natal é esse aqui. Ali Papai Noel já tá ali no fundo ali, cheio de criança. Mas hoje é de quem vier, muita alegria, parabéns, uma ideia genial. Né? Eu queria que você situasse aqui a chegada de Papai Noel. Sim. Estamos com imagens aí, não é? Isso. É, a gente pesquisou primeiro, para a gente escolher esse tema, a gente descobriu que o mercado pet vai faturar 20 bilhões de reais no ano que vem. A partir disso e percebendo que as famílias estão mudando, que hoje em dia você nem tem tantos filhos, mas você tem cachorros e gatos, a gente achou que esse tema seria muito produtivo, interessante e bonito para a gente poder trabalhar nessa decoração. Nesse primeiro dia aqui, o que você está sentindo aí? Já está um sucesso. A gente fez uma pequena chegada para convidados no cinema, onde a gente passou o filme Pets 2. E lá o Papai Noel chegou. Nós também temos a nossa mascote, que é a Francesca, que é uma Golden Retriever maravilhosa. E aí foi muita emoção para as crianças. E aí vieram aqui para conferir essa decoração. E aí? É, aí essa decoração tem muitos brinquedos, todos sem interativos, gratuitos. Então a gente tem um carrossel, que é para todas as idades. A gente tem uma rodinha gigante, que é para as crianças até 3 anos. A gente tem um escorregador. A gente tem fotos de graça com o Papai Noel também, no celular. E a gente também tem a Fonte dos Desejos, que esse ano a gente fez com os cachorrinhos, que toda a renda arrecadada vai para o Hospital da Baleia, que é o nosso parceiro. A gente tem uma vitrine maravilhosa também, com a Mamãe Noel, Papai Noel, imitando um pet shop. Então, e toda a nossa decoração é toda de pelúcia, cheia de bichinhos, gatinhos. Tô vendo aqui a bicharada. É, gatinhos e cachorrinhos para encantar o coração de todo mundo. Então, a nossa promoção é a cada R$380, você troca por um bichinho de pelúcia do filme Pets 2 e ainda concorre a R$100 mil para gastar como quiser, não é só dentro do shopping. Pode gastar, comprar carro, fazer viagem, do jeito que o nosso cliente contemplado escolher, ele pode fazer. Aquele primeiro dia, então, o resultado está melhor que a encomenda? Está melhor que a encomenda, feliz. Graças a Deus, porque a gente faz tudo com muito coração, então, com muita emoção, e eu acho que é esse o sentimento que o shopping quer passar, quer ser um shopping para todos, inclusivo, mas também muito cheio de amor e alegria para oferecer para todas as crianças. Aberto, né? A gente fica até dia 24/12 com o Papai Noel. O Papai Noel, para tirar fotos grátis, ele vai trabalhar em dezembro das 11 às 21, mas ele tem um horário que ele vai alimentar os cachorrinhos e as renas, então ele tem um intervalo. É. E aí, e a decoração é de 10 às 22 até o dia 23 e até o dia 24 de dezembro até as 18. Ho, ho, ho! Luciane Starling, me conte tudo, não me esconda nada. Novidades aqui, não só desse final de ano, mas um ano salutar, né? Saudável, muita alegria, sobretudo hoje, aqui, com essa chegada de Papai Noel. Sim. Bom, primeiramente, muito obrigada pela presença. Obrigada a você. Ano. É sempre um prazer receber você aqui. Você vem nos acompanhando há muito tempo e o shopping está realmente em evolução, né? Esse ano foi um ano muito importante para a gente. É um ano que eu considero um ano que está começando uma virada, não só para o shopping cidade, mas também para o varejo. Tá? Aí eu falo um pouco do varejo mineiro, do varejo brasileiro. E do Brasil novo. Do Brasil, exatamente. É, realmente nós passamos por momentos complicados, mas estamos saindo, estamos otimistas, temos que estar. E a partir do segundo semestre agora, a gente começou a ter resultados expressivos, e são resultados devido a diversos fatores, a diversas ações que nós fizemos, a estratégias que nós mudamos e que vem dando resultado, e o público vem vendo e o mercado também. Inclusive com novas lojas, né?
Sim, a gente está com bastante loja bacana, a gente está com a Rihap, a expansão da Renner, estou com KFC, estou com a Araújo, que inaugura amanhã, uma loja linda, a gente está com a Biomundo, Santa Lola, então assim, são várias outras também, que são lojas que vieram para agregar o nosso mix. A gente continua com o nosso percentual, que é zero de lojas vagas. Bacana aí, mas a gente vem trabalhando na qualificação e de atender o desejo do público em relação àquela loja. A gente chama de loja favorita, mix desejo, que é o que o consumidor quer ter no seu shopping. Entendi. Que é o que ele está querendo ver, consumir, que ele está precisando, e é esse trabalho que a gente vem fazendo. Novidade, em setembro desse ano, nós lançamos o nosso marketplace, e o grande diferencial da nossa plataforma é exatamente a estratégia on-to-off. O que seria isso? É realmente enfatizar o shopping físico. Uhum. Então a gente usa também o canal online para valorizar o nosso shopping, o nosso empreendimento. Uhum. E a gente está com grandes números para tão pouco tempo de vida. A gente está atuando em mais de 10 estados brasileiros, já vendemos para mais de 50 cidades dentro do Brasil. Na verdade, o nosso primeiro foco seria a cidade de Belo Horizonte, região metropolitana. Mas a internet, ela atinge horizontes, fronteiras que vão além do que a gente possa até planejar. Oferecendo todos os produtos de todo o mix aqui? São mais de 10 mil produtos. Hoje a gente tem 50 lojas já inseridas dentro da plataforma. Porque é claro que a gente tem algumas lojas que vão entrando devagar, porque tem muitos produtos. Mas a gente já tem um mix bem diversificado. A gente entrega num frete grátis, num raio de 10 quilômetros do Shopping Cidade. É com muito orgulho que a gente é o primeiro shopping de Minas Gerais a ter esse canal e esse marketplace de shopping center. A gente é o único shopping de Belo Horizonte a abrir às 10 horas da manhã, justamente para a gente... No domingo. No domingo, para a gente atender a necessidade do Belo Horizontino em ter uma opção de compras nesse horário da parte da manhã. E, então a gente funciona as lojas de 10 às 16 e as demais operações, alimentação e cinema, de 10 às 22. Beijo do Titi. Beijo. Feliz Natal. Feliz Natal.